Olá, boa tarde. O governo agora já está no ar. Novos lotes do auxílio emergencial começaram a ser pagos nesta semana. Tanto a primeira parcela, para quem ainda não tinha recebido, quanto a segunda, que foi creditada até o dia 30 de abril. 8 milhões e 300 mil pessoas vão receber pela primeira vez o auxílio emergencial entre os dias 19 e 29 de maio. Nesta terça-feira começam os pagamentos para os nascidos em janeiro, quarta serão os nascidos em fevereiro e assim por diante, sendo que no sábado a Caixa pagará o auxílio para os nascidos em maio, junho e julho. Com o novo calendário, a ideia da Caixa é evitar sobrecarga no sistema e aglomerações nos pontos de atendimento. Também continuam esta semana os pagamentos da segunda parcela do auxílio para quem recebe Bolsa Família. O cronograma, nesse caso, é de acordo com o número final do NIS, critério já conhecido pelos beneficiários. Na segunda-feira, recebeu quem tem NIS terminado em 1. Um. Terça é a vez do NIS terminado em 2. E assim até o dia 29 de maio, quando serão pagos os beneficiários com NIS de final zero. Mas atenção, a Caixa esclarece que quem sacar a primeira parcela só em maio vai ter que esperar o mês que vem para a segunda parcela. Quem recebeu a primeira parcela agora espera um mês para receber a segunda e outro mês para receber a terceira. Recebe. A primeira parcela, a segunda recebe com 30 dias e a terceira 30 dias posteriores. E quem recebe a ajuda de R$ reais pela Poupança Social Digital, aberta pela Caixa, vai ter o crédito a partir desta quarta-feira, também de acordo com a data de nascimento, sempre de dois em dois meses. Por exemplo, dia 20 vão receber os nascidos em janeiro e fevereiro, e assim por diante até dia 26 de maio, quando recebem os nascidos em novembro e dezembro. Por enquanto, esse dinheiro estará disponível na conta apenas para pagamentos e compras virtuais. O saque em espécie só será possível a partir do dia 30 de maio, também de acordo com o mês de aniversário. Estamos na 18ª Semana Nacional dos Museus, e neste ano, os museus e instituições de cultura de todo o país prepararam várias atrações virtuais por causa da pandemia. Para conferir a programação, basta acessar o site museus.gov.br. O tema desta edição é Museus para a Igualdade, Diversidade e Inclusão. Os visitantes poderão acompanhar passeios virtuais, debates, exposições, palestras, lives e apresentações musicais. Diversão e cultura sem sair de casa. A gente fica por aqui. Até a próxima edição.